Galera, vocês pediram tanto que a Honda escutou. Olha quem voltou, Tornado. Eu particularmente tive inúmeras histórias com ela e acho que tu também, né, Rafa? Com certeza, já corri com ela no asfalto, na terra, e essa moto nova traz inúmeras novidades. Painel blackout, iluminação full LED, protetor de cárter, embreagem deslizante e muito mais coisas que vocês vão descobrir ao longo dos próximos dias. Exatamente. Logo, logo elas chegam nas concessionárias e se vocês estiverem passando aqui pelo festival, vocês podem ver ela de pertinho. Essa moto que vai colocar vocês de volta na trilha da aventura.